Bom dia, boa tarde. Meu nome é Mark, eu sou dos Estados Unidos. Pedro, depois da falha dele, acertou. Ele disputou sobre quem era o maior. Ele contramandou Jesus sobre a cruz, a estaca, sobre a morte de Jesus e o sofrimento de Jesus, e negou Jesus 3 vezes. Ele falhou. Tudo bem. E é tudo bem. Não é bom, certamente, mas tudo bem. Ele acertou. Não desiste você.